A vida não espera você estar bem. Levante todos os dias, agradeça a Deus por estar vivo e continue seguindo em frente. Cuide muito de você, porque se alguma coisa acontecer com você, o mundo vai continuar girando. E lembre-se, se você não trabalhar para alcançar o seu sonho, alguém vai te contratar para alcançar o sonho dele. Trabalhe duro, em silêncio. E nunca se arrependa do seu passado. Aprenda com ele e tente ser melhor a cada dia. Pode ter certeza, você vai conseguir.